Oi pessoal, começando mais um vídeo aqui para o canal e o nosso tour de hoje é aqui na Riachuelo. Eu espero que vocês gostem, deixa o like, se inscreva no canal se não for inscrito ainda e vamos ao vídeo.
isso, meus amores. Eu vou ficando por aqui. Se você gostou, deixa o like e se inscreva no canal se não for inscrita ainda. Muito obrigada, um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.